Gente, o Bernardo não é lindo? Quem disse que as crianças não sabem ou não gostam de fazer os sons das letras? Elas gostam e elas conseguem. O Bernardo tem apenas 3 anos e meio e ele aprendeu com apenas 2 exposições as letras. A mãe dele ensinou através do método das onomatopeias. Esse é um método gratuito que vocês vão encontrar na internet. É muito fácil de ensinar. As crianças amam, pois elas aprendem brincando através da dramatização dos sons das letras. E o Bernardo tem uma conta no Instagram. Gente, vocês precisam seguir o Bernardo lá, porque a mamãe dele desenvolve uma série de atividades linguísticas, matemáticas, de coordenação motora, que mostra como uma criança precisa ser estimulada na educação infantil, tá? Para que ela construa as bases da alfabetização, da aprendizagem em matemática. Isso a gente faz com a criança pequena. Então eu vou deixar a conta do Bernardo aqui, tá? Na descrição do vídeo, nos comentários, para que vocês sigam. A conta do Bernardo é essa aqui, ó, Diário do Bernardo. E se vocês também quiserem seguir a minha conta no Instagram, eu posto lá uma série de atividades diárias que vocês podem fazer para desenvolver o som das letras com as crianças por meio de onomatopeias. As crianças amam, gente, elas aprendem brincando. Daqui para frente no vídeo, eu vou explicar para vocês por que é tão importante estimular o desenvolvimento cognitivo da criança pequena. Por que a primeira infância é tão importante no desenvolvimento infantil? A partir dos 3 anos, as crianças precisam adquirir vocabulário, desenvolver a consciência fonológica e já têm plenas condições de aprender os nomes, formas e sons das letras. Esse aprendizado deve ocorrer por meio de brincadeiras e ser prazeroso. O desenvolvimento dessas habilidades na primeira infância, que se estende dos 0 aos 5 anos, vai facilitar a posterior alfabetização e o aprimoramento de outras habilidades linguísticas no decorrer da escolarização. Se quiserem ver outras atividades do Bernardo, sigam a conta dele no Instagram, Diário do Bernardo. E se você quiser ver outras atividades que você pode fazer para ensinar os sons das letras de forma divertida, segue também a minha conta no Instagram, alfabetização_fônica.